quero ficar aqui. Tá bom. Vamos chorar, vamos chorar. Vamos pra Brice. Tô entrando lá. Arranquei a boina do cara lá no B de sniper, cara. Sacanagem. Toma! Direita. Boa! Ô, Fabrício, eu dei um tiro na cabeça do cara e arranquei a boina. Depois tu falou, deu outro tiro na cabeça dele. Vamos ver se eles vão virar. Eu acho que não, depois de ter tomado. Foi 5x1, né? Não, 5x4. Ih! Ai, mano, os momentos mais divertidos. Eu tava gravando, cara! Aí eu, sim. Eu achei que eu não tava gravando. Ai, cara, que maravilha. Eu já ia falar assim, ó, os momentos mais divertidos é quando a gente não tá gravando, tá ligado? E eu tava, só não tava gravando a minha cara, meu. Palminha. Tchê, gurizada, tô numa gripe. Mas tem que passar uma moto barulhenta. Mas voltando aqui ao assunto, tchê, tô numa gripe, coisa mais louca, meu. Também aqui é frio, é calor, é frio. Vocês podem ver que eu tô até de touca aqui, né, meu? Mentira, eu botei a touca só pra gravar o vídeo agora. Olha aí, rapaz. Galera, eu quero lembrar vocês que o canal é parceiro da Good Games. E se vocês forem colocar cash, coloquem aqui pelo link da descrição desse vídeo, que vocês vão estar ajudando o canal. Vamos achar uma arroba camp aqui. Ah, mentira, cara. Training camp, cara. Faz anos não. Mas faz tempo que eu não vejo ninguém jogando esse mapa aqui. Eu queria jogar esse mapa aqui, cara. Tô até com meus ouvidos sensíveis. Acho que é da gripe, galera. Até vou baixar um pouco o volume, credo. Mas se eu baixar o volume, eu não escuto os passos. Já vou chegar divulgando meu canal de novo aqui, porque tem que divulgar, né? 6K. O cara quer 6K. Filho da mãe, cara. O dia nem começou, meu. Já cheguei morrendo já, mano. É tão ruim morrer, né? A gente tem que ficar assistindo os outros jogar aqui, ó. Pode ser que o time azul ganhe esse round. E a gente mete uma virada histórica aqui agora. Ah, mentira que o cara tá 2/3 e vai matar todo mundo. Aí, boa, Bruninho. Boa, moleque. Faz tempo que eu não mato ninguém nessa bomba aqui. Eu fui com prazer matar esse cara, porque foi ele que me deu a facada da outra vez. Aí eu morri pro outro lá só. A vingança nunca é plena. Mata a alma e a envenena. Exatamente, ó. Se eu não tivesse focado em matar o cara, eu não teria morrido pro outro. Eu tinha que ter recuado. Às vezes o melhor a se fazer é recuar. Mas eu rushei e tomei no meu rabo. Toma uma água aqui, tipo, essa gripe tá brava. Vai, meu filho, já. Boa, Bruno. Esse Bruninho aí tá carregando o time, ó. Lenda. Que isso? Que isso, cara? Como que eu morri? Eu nem tava mais ali, meu.
Saí dessa bosta dessa sala bugada também, cara. Como é que eu morri? Que isso, cara? O cara seguiu atirando lá no meio, nem no meio tava, meu. Bah, mas tá louco. Aí até meu ouvido ficou... Nossa, meu ouvido ficou zumbindo mais alto agora, né? Chain headshot. Bomb has been planted. Fire in the hole. Headshot. Boa, meu cunhado. Meu cunhado venceu, rapá. Meu cunhado é brabo. Oi, Yurinei, tudo bem? Como você está, meu cunhado? Smocaram, foi tudo agora, rapaz. Errei. Como que eu pude errar esse tiro? Eu vou pegar um SC aqui. Olá, dona. Tô me controlando aqui pra não dar um soco na webcam, que eu tô fraco. Tô poupando energia. Não, não tem graça isso. Te controla, João, te controla. Entrei mutado, aí não ia ter como falar e nem ouvir. Aí não dá, né? Aí não dá. Jofe. Bom? Bom, Su. Tudo bem? Tudo bom? Tudo bom? Tudo bueno? Tirando essa arranheira, essa gripe, essa tosse. Tá todo mundo assim, aí. É a febre do rato. Não, generaliza. Eu tô horrível hoje, cara. Eu tô podre, meu. Eu tô errando tiro que eu não erro, cara. É só eu voltar a jogar PUBG que eu fico podre no PB, cara. Eu fico podre, cara. Podre, podre, podre de marré, marré. Calma, calma, Jorge. Mas eu tô calmo. Quem é que tá nervoso aqui? Tu que tá nervoso, cara. É isso, cara. Bom, mesmo cara tão ruim. Vou dar um tiro na perna. Então aqui já. O cara me tirou o helmet já, velho. Filho de uma p***, tu é um filho de uma p***, tu sabe o que é, tu é um filho de uma p***. Tá me ouvindo? Tô estressado. Tô fazendo a cara da thumbnail. Pô, eu tô em último, cara. O Joe Fizer em último, cara. Agora tô com a coceira na barba ainda. Diz que a minha barba tá parada. Não tá escondendo nada então, Jô. Pô, não pode vir um de cada vez, meu? Me ajuda aí, meu. Meu Deus, tô muito ruim. Eu tô horrível, cara! Que era? Tá aqui no fundo A. Ah, cara! Eu tirei toda a vida do cara e ele me dá um tiro na cara, mano. Tô com vontade de quebrar esse computador a bico. Morde o mouse, onde? Mordeu o mouse da tua mãe, aquela Brinks. Brinks, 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 Brinks. Não terminei. Não terminei, desculpa. Terminar a parte, pega e eu vou bocar aí, tu vai tomar tiro. Imagina se eu vir teu padrasto, hein? Não vira, né? Hã? Se duvidar, eu sou mais velho que tu. Vai ser que nem aquele o... Vai ser que nem o... Ah, rushou, me ajuda, me ajuda! Aí,
tirei toda a vida do cara e o Giovanni matou o cara. Aonde que essa granada me ralfou? Ó, o GM me deu todo o sinal novo do Zar. O GM te deu um arsenal novo. Um bagulho que eu joguei com a gente lá, é só matar ele que ganhava. Tu matou o GM e ganhou o evento, cara. Todo mundo ganhou. Até o Parrodinho fiz ele ganhar o evento. Boa, moleque. Tu é uma lenda. Olha, mano, o cara não morre de jeito. Nossa, meu. Que pedrada. O colete desse cara é diferente do meu, é? Tá comigo. Mano, eu não tenho vida, não. Tá adega. Ô, Giovanni, tu vai ter que garantir o um round aí, Giovanni. Aí, Giovanni, tá aí, ó. Dá aquele pode daí do meio, ó. Que aí, meu? Que cal furada é essa, cara? Cal furada, meu? Ele tava ali, escuta. Teu fone é melhor do que o meu umas 4 vezes. Pois é, mas é como tu falou, tava ali, eu fui pela tua cal. Não, pois não confia em mim, não. Então... Sabia que boca aberta entra mosquito? Só confia em mim se for negócio de comida, receita. Tá louco, cara. Mas eu só confio em ti. Cara bom. Meu Deus, Giovanni. Hoje estamos tudo podre. E agora, Giovanni? Deixou o cara passar por ele. Bomb has been planted. Boa, Giovanni. Nunca critiquei. Deixa o likezão aí, se inscreve no canal, ativa as notificações para receber os vídeos novos. E é isso. Valeu, tamo junto e até o próximo vídeo. Se inscreva no canal do João. Não me mata, por favor, eu não tenho nada, não me mata. Ih, eu tô bem na frente, hein. Ah, o jogo me colocou no final aqui, meu, bota sacanagem. Vou segurar um aqui, ó. Segurei. Como é que corre? Me solta, você não pode! Abre porta. Que droga, cara, a porta não quer abrir. Passou, eu não passei. Bora. Ai, tem que abrir a porta agora. Vai, Ju. Bora, moleque.